Now. A gente já viu coisa feia pra cá. É? Bastante, que dá bastante temporal, né? Ih, tá dando muito agora. Pois é. Pedra deu. Também. Que nem churrasqueira lá. É, também? Vai cair. Vamos supor que um quebra-galho, isso aí, se tu mesmo quisesse jogar pra pior. Puxar uma lona ali pra cima, né? Quem é que vai fazer o telhado de hoje pra amanhã? Né? Não, esse aqui também não é tão difícil como sei. Pelo menos uma parte foi feita. Mas acho que eu jogo longe, hein? Eu jogo longe do Eternite. Tarde. Fez um pequeno estrago no clube aí. Coisa feia, né? Olha o buraco aqui em cima das telhas, ó. Onde caiu, certo? Buraco onde caiu o banheiro lá na coisa. Ah, não vai mais. Quebrou todas as madeiras, tudo. Pegar outras madeiras, outro brasileiro. Só que foi ele veio, daí ele entrou na chave. Arrancou tudo o banheiro. Arrancar um prego desse, tem que ser vento forte mesmo. Tem rosca no prego. Tem que ser forte mesmo o vento. Isso é sério, Badalho? Mais alguma coisa? Não. Deve ter sido forte, né? Deve ter sido forte esse vento. Para arrancar tudo o telhado lá atrás, o banheiro ficou sem telhado. E agora? Fazer o quê? Limpar e reformar e cabeça erguida, né? Persistência é a alma do segredo do sucesso. Nas coisas boas, né? Cabeça erguida e pé na estrada. Obrigado pela entrevista.